Estados do Piauí e Minas Gerais são campeões em desmatamento da Mata Atlântica. Mais de 70% das áreas desmatadas da Mata Atlântica nos últimos 2 anos se concentraram em 100 cidades, que representam 3% dos quase 3.430 municípios inseridos no bioma. No topo do ranking está o município de Manuel Emídio, no Piauí, com equivalente a 880 campos de futebol desmatados. Em seguida, Gameleiras, em Minas Gerais, Canto do Buriti, também no Piauí, e Novas Laranjeiras, no Paraná. Aqui existe o que a gente chama a última fronteira agrícola do Nordeste. E o desmatamento está descontrolado. E aí, se você tem o apoio do político, você tem esse caos formado. Todos os moradores da região dizem assim, se o próprio governo incentiva o desmatamento, por que que eu não vou aproveitar essa brecha e desmatar também? Na região do Matopiba, que engloba os estados do Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia, a Mata Atlântica vem perdendo espaço para o agronegócio. Em Minas Gerais, o que motiva o desmatamento é a produção de carvão vegetal. A floresta nativa está sendo substituída por eucaliptos. No Paraná, o desmate se concentra em regiões de mata de araucárias usadas na construção civil e na indústria do papel e também para o agronegócio. Nos anos eleitorais de 2012 e 2016, com o afrouxamento da fiscalização, foram registrados os maiores números de desmatamentos da década. O governo federal entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade no STF para restringir os dispositivos da Lei da Mata Atlântica, que exigem reflorestamento das áreas destruídas ilegalmente a partir de 1990. A ideia é que o bioma seja enquadrado no Código Florestal, que prevê a recuperação só para quem desmatou a partir de 2008. Com isso, seriam legalizados e anistiados setores que iniciaram atividades de forma ilícita no bioma, cancelando multas e embargos e impedindo o reflorestamento de áreas desmatadas. Não bastasse o que faz na Amazônia, no Pantanal, também mirou, né, para passar a boiada na Mata Atlântica. Só que se deu mal, porque aqui tem o olhar da sociedade, aqui tem a mobilização. Esse governo deu as mãos para o crime, colocou a sua identidade ali, colocou a sua digital, vamos dizer, no crime. Porque a gente já sabia que eram atividades criminosas. Em vez de combater isso com o Ibama, estava indicando que o Ibama não mais tivesse atuação nessas áreas. Nós entramos em contato com o Ministério do Meio Ambiente, que até agora não respondeu às questões apresentadas na nossa reportagem.